Fala galera, Francis Lopes falando aqui. Nós estamos aqui hoje preparando aqui para ir fazer uma visita na casa de uma fã lá em Itaquá. Aliás, são um casal de fãs e amigos já. É o Nelson e a Lúcia. Segundo ela, se recuperou no hospital até ouvindo as nossas músicas e tinha um sonho. Nós aproveitamos para ir na casa deles hoje e reunimos aqui uma grande parte da turma que fez história com a gente, que gravou DVDs, alguns trabalharam 10 anos, outros 14 anos, outros 5 anos, né? E a gente está reunindo hoje para ir lá para a casa da Lúcia, aliás, para a chácara do Nelson, do ônibus, lá em Suzano, né? E a gente tá toda a galera aqui esperando o ônibus chegar para a gente seguir viagem lá para Suzano. O Nelson, seu marido, ela se recuperou vendo as nossas músicas, ouvindo as nossas músicas do hospital. Cadê a galera? E aí a gente aproveitou para convidar o pessoal. A Neia trabalhou 20 anos, o Pietro trabalhou 2 anos, Catinha, Magda, vai. Tafarel já tá com 7 anos. Bora. Isso daqui vai começar a trabalhar. Semana que vem, Eduardo aqui, 50 anos com a gente, a primo, sobrinho. Jair. E a esposa do Jair, a Viviane, ela contratada pra estar aqui. Olha o Jair do saque. Meu filho, isso aqui não tinha nem nascido. Carlão, dançarino, participou do quinto DVD da carreira. Isso aqui não trabalhou não, isso aqui é da família, irmão. Claudio Lopes. Vamos lá. Design 15 anos. Treina, esse aqui tinha o cabelo grande, hein? Não tinha nem nascido. E foi dançarina também, nasceu. Agora é rapaz, cheio de menino. Vamos começar a trabalhar hoje. É nóis. Piauí trabalhou 14 anos. É nóis, hein? Aparel, desde quando nasceu? Maio, 14 anos. Assim foi 3 DVD. Você é da primeira geração. Valeu. Irmão, grande safoneiro. Esse aqui é o cara. Que é pra fazer a bagunça. Faz um barulho. Já. E aqui tá o Viana. Esse aqui é da família também. 15 anos com a gente, ainda tá com a gente ainda, essa fera. É um na frente ali pra pegar ainda. Vai, aqui, pega aqui, filma o Rodrigo passando aqui. Rodrigão, aqui é. Esse aqui tá com a gente ainda, depois que a gente foi pro Piauí, sempre que vem pra cá. Tal. E agora eu vou eu. Gente, valeu, galera. Abraço. Jair, também trabalhou muito tempo aqui. Jair, motorista. Bora.